Olá pessoal, aqui é o Ferrez, tudo bem? Sejam bem-vindos mais a esse vlog. Faz tempo que eu não gravo vlog, né? Então a gente teve a festa 100% Favela aí, que ocupou muito espaço da gente. É a festa mais tradicional que tem aqui na comunidade. 19 anos de festa completou. Eu tô desde a primeira, então pra mim é a maior satisfação. E eu falei, como sempre, as poesias, né? É uma festa que eu já cantei, já recitei. Dessa vez eu fui ler poesias. Então agradeço a todo mundo que estava lá, no horário que eu estava, né? Porque muita gente chegou depois também para ver os outros grupos. E tinham vários grupos de hip hop lá importantes pra caramba, que eu também fui assistir depois. Mas a toda a rapa que veio ali, tinha umas 12 mil pessoas no horário que eu falei. Então não tenho o que reclamar. Eu duvido qual poeta, qual escritor que fala para 12 mil pessoas uma vez por ano, todo ano, certo? No mesmo lugar. Então quero agradecer os organizadores aí, o Negredo e a rapa. Mas lá aconteceu um negócio muito legal, assim, muito interessante, que eu queria dividir com vocês. Um cara me parou e falou assim, pô, Ferrez, mano, me surpreendeu. Esse cara é um cara que eu tinha, a última vez que eu vi, ele tem 16 anos, tá ligado? Pra vocês terem ideia. É um cara que escreve e tal, mas eu não trombo muito ele, né, mano? Então tem 16 anos que eu não via ele, e ele me parou e falou, pô, eu queria te trombar, queria te fazer umas perguntas. Aí eu falei, pô, irmão, logo hoje, mano, eu não vou gravar documentário, não vou gravar nada hoje, e eu vou explicar pra vocês, rapa, por quê? Porque é o seguinte, eu acho mó sacanagem o cara colar num dia que tá todos os grupos de rap, vários escritores lá, e querer pegar depoimento todo mundo junto, tá ligado? Nós não somos manada de boi, sei lá, manada de boi, é isso que fala, Kaique? Manada de boi? Sei lá, se é manada de boi, não somos matilha de lobo, não somos, tá ligado? Não somos fazenda de galinha, pra todo mundo ser igual não, irmão. Se você quer pegar uma entrevista com um cara que é da literatura marginal, marca com o cara. Se você quer pegar uma entrevista do cara do rap, marca com o cara. Agora, só que você viu 8 grupos de rap lá, você quer pegar depoimento de todo mundo ali na hora pra fazer um doc, que a gente nem sabe o que que é, se tem apoio do governo, se não tem, se tem, se é atrelado a algum político, entendeu? Então é uma puta falta de respeito, por isso que eu não dou entrevista lá na hora, certo? A não ser pro pessoal do Negredo, que é o organizador da festa também. Aí é outra fita pra gente poder lutar pra festa do ano que vem. Agora, pra cara de fora, mano, marca com a gente, respeita a gente, certo? Esse cara, eu pensei que era uma entrevista, alguma coisa, não, ele queria fazer umas perguntas. Eu falei, desde que não seja filmado, é só nós aqui e tal. Ele falou, não, eu não tenho programa, não tenho nada, mas mano, como que ficou assim, mano? Eu não entendi nada. Eu te trombei lá, você nem tinha Instagram, agora você tem mais de 100 mil pessoas no Instagram. Todo mundo tirando foto com você aqui, mano. Ô, não tô entendendo, mano. Como que esse bagulho virou assim? Aí eu falei, irmão, que pergunta é essa, mano? Não, é porque é assim, né, mano? Pô, nós com a cara sem se ver, mas... Pô, eu tô ainda lutando pela minha carreira e tal, o bagulho tá devagar. E você nessa velocidade aí eu não entendi nada. Difícil responder, né, mano? Quando o cara te pergunta um tipo de coisa dessa, né, mano? É tipo uma fórmula, né? Aí eu peguei e falei pra ele, mano, na moral... Eu acho que foi acordando uma hora da tarde. Eu acho que foi isso, irmão. Acordando uma hora da tarde. Foi passando sábado e domingo na balada, bebendo e cheirando, entendeu? Foi só assim que eu consegui alguma coisa. Né? Não foi construindo uma família, não foi tratando os outros bem. Aí ele, não, mano, mas não é isso que eu tô perguntando. Eu falei, não, você tá perguntando isso sim, irmão. Você tá perguntando como que o bagulho aconteceu. Além do fator talento, eu não sei te explicar, tá ligado? É só o trabalho, né? Quem não tem talento vai pelo trabalho. Eu acho que um dos dois eu fiz, ou o talento ou o trabalho. Ou se juntou os dois, foi isso aí, irmão. Não tem mais o que falar pra você. Não sei se foi sorte também, pode ser que eu tenha sorte nesses 16 anos, né? Quantos anos que eu te tomo? 16 anos, né? Aí ele, já faz mó cara. Eu falei, então, nesse tempo eu fui em vários saraus, nesse tempo eu fui em todos os shows de rap que eu pude, nesse tempo eu tratei todas as pessoas boas que eu pude, nesse tempo eu fui tipo um evangelizador, velho, passei em escolas, tá ligado? Evangelizando pela palavra da literatura. Enquanto você fez o que, irmão, nessa caminhada? Bebeu, deu um rolê, você tá ligado, eu não tô mentindo. Aí o cara, mano, mas eu só tô perguntando, que o bagulho é incrível. Então, rapa, é muito louco isso, né, mano, quando você trabalha. Bem que as pessoas falam na quebrada, né, mano? Vê as pingas que eu bebo, mas não vê os tombos que eu levo, né? É tipo essa mesma fita aí. Bom, mas não tinha como responder, mas tá aqui pra vocês aqui um pouco do que a gente passa no dia a dia. Quero agradecer a todas as pessoas que foram lá me pedindo um abraço. Vários inscritos dos canais estavam lá, tá ligado? Vários. Eu fui parado mais pelo canal do que pelos livros, mano. Tô até com medo já. Tô falando, gente, eu não sou youtuber não, mano, eu sou escritor. Só tô fazendo YouTube aí pra passar uma informação, pra debater uma política, pra falar de cultura, né, de arte, beleza? Mas eu fiquei com medo, rapa. Ó, pra quem ajudou no Apoia-se aí, eu tá fortificando nós no Apoia-se, certo? Eu já tô corrigindo aqui o quarto capítulo do livro, ó, o Datilógrafo do Gueto.
Daqui a pouco vocês vão receber em casa, tá? A gente tá tirando o ISBN já, o livro já tá diagramado, já tá bonitão e já tem capa. Eu vou mostrar a capa aqui pela primeira vez. Ó que capa bonita, do Doug Firmino, certo? Desenho monstro. Deixa eu tirar esse plástico aqui pra vocês verem. É uma xerox, né? Porque a gente tá corrigindo o livro, né? Essa capa é do Doug Firmino, capa pesada. Aqui estão meus anéis mesmo nos dedos, certo? Eu mandei as fotos dos anéis, ele desenhou todos os anéis certinho. E aqui tá a letra da Judas, uma das letras mais famosas que eu fiz assim de rap, ou menos desconhecida, certo? Vou falar assim. E, bom, tem um pano aqui, a máquina, puta, ficou bonito pra caramba. Esse Doug Firmino, sigam aí no Instagram aí, Doug Firmino. É um cara muito talentoso de Brasília, certo? Quem me apresentou ele foi meu parceiro Lourenço Mutarelli. Falou, mano, vai ver, dá uma olhada nesse cara. Aí eu falei, cê é louco, mano, só monstro. Então, pra quem fortaleceu nós no Apoia-se naquela época, a gente vai estar mandando esse livro. Se você ainda não é inscrito no Apoia-se, se inscreve lá, vê o que, que a gente tá tendo de brinde lá e tal. E a gente vai gerar um conteúdo inédito também pra quem tá no Apoia-se. Vira e mexe, eu mando uma poesia inédita, manda um texto em primeira mão, né? Acabei de mandar um conto inédito lá, que eu não vou publicar agora nas mídias normais. Então o cara tem acesso a um material, além de fortificar o canal e além de garantir o sucrilhos do Kaique. Ó, o Wesley acabou de fazer a segunda prensagem do Diabo na Mesa dos Fundos. Na verdade, a terceira, porque eu fiz duas prensagens, né? E ele fez mais uma. Então, se vocês verem por aí, pode comprar o livro, já ser o povo, o Wesley, certo? O Diabo na Mesa dos Fundos. Ele sempre tá por aí autografando, agora ele tá com black assim, ó, tá da hora. Moleque lutador, vocês vão trombar ele por aí. Aí, a gente fez o Cronista do Tempo Ruim esse ano, certo? Que é o meu livro de crônicas. E acabamos de lançar o My Way, a periferia de Moicano. Tô passando esses livros, que foi o que a gente fez esse ano, né? Pra quem não acompanhou. Lançamos pela Comic Zone a canção de Roland. Vamos deixar todos esses links aí embaixo, certo? Na canção tem um pouco de desconto. No Eternauta, que eu vou mostrar agora, tem desconto também pela Amazon. Então você entra lá e clica. E os livros da Selo Povo você encontra no nosso site, certo? selopovo.com.br. O Davi manda pra você em qualquer lugar que você tiver no planeta. O Davi Albino vai mandar pra você, que é meu gerente lá da Onda Sul, certo? E por último, agora acabamos de lançar o Eternauta, certo? Pesadona, Osterheld e Breccia, dois talentos argentinos monstruosos. Então tá com um preço super bacana aí na Amazon também, certo? Você pode comprar e daqui a alguns dias tá chegando na livraria. Quem comprou em pré-venda foram mais de 1000 pessoas. Quero agradecer vocês. Vocês são foda, manos, minas e monas. Pessoal que acompanha o canal do Thiago também, canal Comic Zone, né? Que é meu sócio na editora. Quero agradecer a vocês, mais de 1000 pré-vendas, mano, eu não tenho como não ficar tão feliz, certo? Nosso segundo lançamento e vem coisa nova por aí. Eu quero que vocês comentem embaixo o que a Comic Zone vai lançar agora, tá ligado? É pesado, faz mó tempo que não sai, certo? E é uma coisa que vai surpreender muita gente aí, tá bom? Tamo junto, se inscreve no canal se você não é inscrito, comenta aí embaixo o que você acha que é o nosso próximo lançamento da Comic Zone e da Selo Povo também. É nóis, rapa, satisfação. Thank you.